Oi vizinha, tudo bom? Agora sim, vamos iniciar esse vídeo. Essa é minha rotina até o momento, né? Agora é 8h50, eu normalmente levanto primeiro e meu esposo ele trabalha em casa, né? Então ele trabalha até tarde e eu levanto primeiro, faço meu devocional, faço um café. Eu tomo só um cafezinho com leite, às vezes um café preto. Então esse vai ser o vídeo de hoje, vocês vão acompanhar a minha rotina. Primeira vez que eu faço esse vídeo aqui no canal, mas confesso que eu já tô gostando, né? Nem comecei a filmar direito, mas já estou gostando. E aí, quem sabe, nós vamos ter muitos desse aqui no canal. Então se você gosta desse conteúdo de rotina, de tudo isso, já deixa seu joinha aí. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, ativa o sininho pro YouTube sempre mandar o conteúdo pra você. Então vamos lá preparar essa mesinha e acordar o boy, né? Apresento a vocês o leite mais gostoso do mundo, leite cremoso. Acho que muitas de vocês vão conhecer essa cafeteira francesa, também conhecida como prensa francesa. Eu uso para fazer espuma no leite, que maravilha! E prontinho, mesinha já tá ok, coloquei aqui uns pãozinhos de queijo. Esse bolinho aqui salva, compro no supermercado às vezes quando a gente tá com pressa. Frutinhas, que Salmo gosta, um melzinho, suco. Ele gosta muito de suco de manhã, eu já sou mais um café com leite. E um pãozinho de queijo aqui, ó. E a mesinha hoje é PB. Sim, deixa eu mostrar pra vocês. Olha essa cremosidade. Comprem, só comprem, porque esse negócio aí é bom. Coloquei aqui o açúcar, porque eu não adocei o café ainda. E é isso. Agora eu vou chamar o marido pra gente tomar um cafezinho e bora continuar nossa rotina. Café concluído. Eu sempre fico assim na mesa depois, pensando na vida. Mas bora lá. Agora eu vou tirar a mesa, organizar tudo lá na pia, louça, e aí eu vou pro quarto. Eu não vou fazer faxina, eu dei uma arrumada ontem. Hoje eu vou só aspirar a casa, passar um mop, colocar as coisas no lugar. Acho que vou lavar a sacada. Não sei, vou pensar. Passar um mop, eu resolvo se eu lavo a sacada logo hoje. Mas basicamente é isso, e depois a gente vai pro almoço. Tirar tudo da mesa e levar a pia e ir pro quarto. Vamos trabalhar, amiguinha. Quarto já tá ok, gente, aqui eu faço basicamente isso, arrumar a cama mesmo, dar uma aspirada. Não é todo dia que eu limpo, sabe, as mesinhas, limpo de 3 em 3 dias, quando eu vejo que tem muita poeira, que não demora muito, né, gente, porque eu não sei o que acontece, mas poeira nessa casa tem. Então hoje era dia, dei uma limpadinha, e agora eu vou terminar de aspirar toda a casa, depois eu venho passando um mop na casa toda, aí eu venho pro quarto. Esse tapete não tinha aqui no quarto, né, quando eu finalizei o vídeo do quarto, né, pra quem não assistiu, esse quarto eu transformei ele todo, ele não era desse jeito, não era branquinho, amiga. Eu pintei guarda-roupa, fiz cabeceira. Então se você caiu nesse vídeo de paraquedas aqui, já corre e assiste o vídeo da transformação do quartinho. Aí esse tapete tava na sala, então eu trouxe pra cá. Não sei se vai ficar aqui ainda, mas por enquanto eu tô gostando, vou deixar aqui por enquanto. Tô achando que eu vou ter que dar uma limpada nesse espelho, né, amiga? Mas enfim. Chegando aqui na sala, vou aspirar também agora, organizar algumas coisas que está fora do lugar. Eu não sei se vocês lembram, tem alguns vídeos, eu acho que Cinema em Casa é um deles. E vocês perceberam que o sofá e rack não era aqui, né? Ó, tem uma semana hoje, foi sábado passado, inclusive, eu tava fazendo faxina e resolvi mudar. Então olha o que eu fiz. A mesa era aqui, nesse quadradinho. Eu tirei a mesa, coloquei aqui e coloquei o rack e o sofá pra esse lado. Eu nunca tinha feito isso porque eu achava que a porta não iria abrir nem um pouco, mas olha aqui, ela abre um pouco e eu gostei demais, sabe? E aí é por isso que eu levei o tapete lá pra o quarto, eu não gostei dele aqui, e também não dava pra abrir a porta assim com facilidade, tinha que ficar empurrando, puxando um pouquinho o tapete. Então eu resolvi tirar o tapete e aqui eu pretendo colocar outro. Então aqui vai ser a sala de jantar agora, porque, gente, eu quero futuramente, né, eu tenho plano de ter uma mesa maior pra receber melhor a família, os amigos, tô pensando numa decoração pra essa parede. Enfim, isso é assunto pra um outro vídeo, mas ficou assim, então só pra atualizar vocês da salinha, mas é isso. Então vamos lá, vamos aspirar a sala e organizar tudo. O que eu mais uso aqui na cozinha, além do desengordurante, eu gosto também de usar álcool. Na casa também, eu uso em diversos lugares, mas aqui na cozinha é onde eu uso mais. Gosto também desse multiuso, mas hoje vou usar aqui no balcão o que eu uso a maioria das vezes, que é o álcool. Ainda mais nesse tempo, né, amiga? Limpeza de balcão, essas coisas assim, eu faço diariamente. Mas aí o rack, como eu acabei de limpar na sala, não é todos os dias que eu tiro o pó do rack, sabe? Mas como tem, acho que 3 dias que eu não tiro, aí eu tirei, tanto do quarto quanto do rack. Mas assim, dia sim, dia não, sabe? 2 em 2 dias, depende muito. Como ontem eu limpei a casa, deixei mesmo, ontem eu limpei bastante, deixei mesmo só o chão pra me aspirar hoje com vocês e passar um mop. Meu final de semana bem livre. Dia de faxina também, eu tiro esses copos todos pra lavar, que enche de poeira um pouco. Mas hoje eu não vou lavar eles não. Aqui tá ok, agora vamos pro armário. Pronto, amiga, venci uma boa parte já. Agora eu vou pra louça, que é a louça do café. Essa aqui de ontem eu vou tirar, vou guardar e vou lavar do café pra começar o almoço. Banho tomado, agora a gente vai iniciar o almoço, gente, já tá um pouquinho tarde, mas que eu tive que parar tudo aqui, tomei banho e aí eu tive que sair, pra quê? Fazer a sobrancelha, gente, tinha o quê? 5 meses ou mais, aí bota aí na conta, 5 meses. Então, meu amigo pôde me atender hoje e aí eu tive que ir correndo, fui com todos os cuidados e já estou em casa. Agora a gente vai iniciar o almoço e aí a gente vai fazer o almoço juntas também. Como é final de semana a gente fica mais leve. O esposo ama assar carne, então assim, ele vai assar uma carne. Eu acho que tem arroz pronto, eu vou... não sei se eu faço um farofa. Tô com muita fome, não vou fazer farofa. E acho que vamos fazer uma batata também. Então vamos lá, gente. Deixa de falação. Falação? Deixa de tanto falar, né? E vamos começar esse almoço porque a fome já bateu. Então vamos lá, vamos dar início aqui. E o almoço de hoje vai ser o quê, boy? Pode começar? Pode. Hoje vai ser batata. Nosso cardápio de hoje vai ser batatinha recheada e esta belezura de picanha. Primeiro, a gente coloca azeite. Dá uma boa besuntada, deixa ela toda coberta de azeite. E antes de tudo, você deve lavar a batata bem lavada para tirar todo tipo de sujeira. Agora o próximo passo é só enrolar ela num papel alumínio, colocar na forma e levar ao forno pré-aquecido a 200 graus por 45 minutos. E agora, enquanto a batata está no forno, a gente vai fazer a nossa picanha e também o recheio da nossa batata. Aqui eu coloquei 4 colheres de requeijão, um pouquinho de coentro e umas gotinhas de limão. É só mexer e misturar bem. Coloquei aqui as coisas que eu vou usar na mesinha aqui do almoço. Vai ser uma mesinha bem simples, né? Vai carne, arroz. Vou deixar ela aqui nessa pegada mais rústica e bem simples. Tô usando esses pratinhos meus sem detalhe. Coloquei esses talheres aqui, ó, que eu acho que super combina. E vou usar o guardanapo aqui descartável. Olha, essa opção é ótima, prática. Então pra quem não tem guardanapo de tecido ainda, ó, fica lindo na mesa também. E aqui é o resultado da mesinha, gente, ó. Não levei nem 5 minutos pra colocar essa mesinha aqui. E agora vamos só terminar as coisas lá na cozinha pra gente vir almoçar. Meu irmão, o cheiro dessa picanha, vocês não têm noção. Prontinho, demorou mais do que o esperado, mas já tá ok. A batata ficou, acho, mais ou menos 1 hora e 10 minutos. Aí pra vocês saberem se ela está no ponto, você vai espetando o garfo. Se estiver entrando macio, já está no ponto certo. Próximo passo, a gente vai fazer um corte na batata, formando uma tampa. Agora a gente vai raspar essa tampinha que a gente fez, vai tirar a casca e juntar com os outros ingredientes. Aí assim a gente faz o recheio. Ela sai fácil, olha aqui, sai bem facinho. Ou então é só puxar a casca que ela sai facinho. Vou raspar mais um pouco aqui a batata para deixar o espaço para a gente colocar o recheio. E agora é só amassar bem. Agora eu venho com o nosso requeijão temperado. Queijo, aqui tem 150 gramas, vou colocar metade. Com um pouquinho de orégano. Chimichurri, porque eu gosto. E agora é só mexer. Ah, esqueci de colocar uma pitadinha de sal. Prontinho, agora você joga um salzinho na batata e passa uma manteiguinha. Agora vamos deixar mais um pouquinho no forno para dar uma gratinada. E ficou assim a batata, ficou uns 5 minutinhos no forno. E agora vamos para a melhor parte, que é comer. Barriguinha cheia, minha amiga. Agora, ó, terminei de tirar aqui a mesa já. Vou guardar. Eu guardo tudo aqui no rack. Tá uma zona, por sinal, mas hoje não é dia de arrumar. E agora, olha o que restou aqui. Já vou dar uma limpada no balcão novamente. Levar a churrasqueira pra lavanderia, porque ela só vai ser lavada amanhã. Vai ficar de molhinho. E lavar a louça do almoço. Situação atual da pia. Vou lavar tudo, deixar secando e tirar o lixo. Aqui é uma alface que quando eu fui fazer a sobrancelha na volta a gente comprou. E aí tá aqui de molho. E lavar ela direitinho pra guardar. Agora vamos lá, né? Diquinha pra vocês. Eu acho que a maioria das donas de casa conhece, mas pelo amor de Deus, o que é esse multiuso aqui? Eu já usei o Cif também, eu gosto dos dois, não tenho uma preferência, mas esse eu só gosto mais por conta do cheirinho. Mas assim, mesma utilidade. Eu sempre gosto de finalizar aqui no inox. Inclusive, tá acabando. Aí eu tenho outra buchinha lá fora, na lavanderia, que eu gosto de limpar tanto a pia aqui na lavanderia e o lixeirinho que eu fui lá pra fora lavar, eu uso essa bucha aqui. Gente, fica um brilho. Hoje eu vou lavar só aqui dentro mesmo a cuba, mas eu gosto de lavar a pia toda, né? Mas hoje eu vou lavar só aqui mesmo. Olha a diferença pra dentro que eu passei e aqui fora que eu não passei. Enfim, né, amiga? Eu não vou ficar olhando, porque se eu ficar olhando eu vou querer passar aqui fora tudo. E hoje eu não vou poder, vou deixar ela secando aí mesmo. E pronto, só guardar essas coisas aqui e ok. De banho tomado, amiga, agora sim, vim aqui dar tchau pra você. Obrigado pela companhia, obrigado por ficar comigo aqui esse dia todinho, né, porque já está de noite. E assim, passamos o dia juntas, tomei café, arrumei casa, fiz tudo com vocês. O que eu não fiz foi janta, né, porque assim, eu nem sei o que a gente vai jantar hoje. Mas já tá à noite, a gente não almoçou muito cedinho também. Daqui pra mais tarde eu vou ver o que a gente vai comer. Estou aqui na sala, como eu disse, vou assistir agora e finalizar o sábado assim. Desejar uma ótima noite pra vocês, ou um ótimo dia se você estiver assistindo de manhã, ou uma ótima tarde. E não esquece de deixar o seu joinha, se você gostou desse vídeo de rotina, se você curtiu. Eu gostei demais. Então é isso, gente. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.